E aí, pessoal, beleza? No último vídeo nós tinha parado aqui que nós tínhamos matado o Bernardo, que era mais um Templário. E nesse vídeo nós vamos fazer mais uma Cripta dos Assassinos e matar mais Templário. Então, bora lá? Antes de começar, deixa eu passar aqui no alfaiate aqui. Acho que é o alfaiate que se fala. Eu vou trocar a roupa do Ezio. Deixa eu ver aqui. Traje bônus. Esse aqui é um dos que eu achei mais legal por enquanto. Deixa eu ver o que tem aqui nesse outro aqui. Tem bolsa pra medicamentos. Negócio botar mais faca de lançamento. Beleza, é isso aí. Tornate ancora. Vamos ver como é que ele ficou. Oh, olha só, hein. Ficou pica das galáxias. Mudar um pouco a roupa dele, né? Então vamos lá. Eu acho que é aqui. É, aqui, ó. Tem até o negocinho aqui pra entrar lá, ó. Aquela famosa caveirinha. Bota os dedos no olho da caveira e puxa. E mais rato. Nossa, já caiu no meio da água já. Segredo da Torre Grossa. Eita. Vamos lá, né? Tá, deixa eu ver aqui. É. Vou tentar fazer um esquema aqui. Vamos ver se vai dar certo. Pular ali. Aí, deu certo. Eu achei que não ia dar. Na verdade, eu ia tentar cair aqui, ó. Mas ele agarrou lá, então. Seguindo. Ó, oh, já tem gente pra matar. Caminho meio complicadinho, hein? Saia pela adega. Beleza. Ó, oh, esse aqui já vai ser o primeiro. Rapidinho. Faleceu. Próximo. Mais alguém? Tá lá, ó. E tem um aqui do lado também. Esse aqui vai ser primeiro. Opa. Foi também. E o próximo ali. E já era. Tá, deixa eu achar aqui pra onde é que tem que ir. Olha, eu custei achar, hein. Mas é aqui, ó. Aqui é o começo. De onde a gente veio. E tem que vir aqui, ó. Aqui começa a subida. Primeira parte, concluímos. Tem que subir lá também agora. Ah, já tô até vendo. É por aqui, ó. Oi, deixa eu voltar ali. Mais um aqui que vai morrer. Ei, maluco.
Deixa eu ver, tem um lugar por lá. Eu vou tentar ir por lá pra ver se, pra ver onde é que vai. Área secreta localizada. Ah, eu não sabia que tinha área secreta. Ah, que massa. Vamos ver o que, que vamos encontrar ali. É um baúzinho de ouro. Espero que seja bastante, pelo menos, né? É, 250 só. E até a saída ficou fácil, hein? Deixa eu ver, eu vim de lá. Era normal, era por aqui, beleza. Vamos ver aqui. Ó, já tem mais gente pra matar ali. Ah, tá. Novidade escalar, né? Beleza. Pra onde é que vai aqui? Ah, não vai pra lugar nenhum. Fechado. Por aqui mesmo. Ó, o primeiro que eu vou matar vai ser aquele grandão lá, ó. Eu acho que é o mais difícil. Foi! Ele nem vai ver. Nem viu de onde veio. Agora esses dois aqui, ó. Pega essa, seu otário. Tu também. Já era pra vocês. Acho que não tem mais ninguém, né? Deixa eu ver se ele tem alguma coisa de bom. Faca de arremesso. Uma só. Vamos lá. Na verdade, eu acho que não era por aqui. Ele agarrou ali. Ou era, né? Já era. Tua vez. É. Também já era. Lá tem mais um maluco lá. Eu ia tentar arremessar a faca, mas não chega lá. Não deu nem tempo pra ti, meu amigo. Eu acho que tem mais uma área secreta lá, ó. Tem mais um baúzinho lá. Acho que vai ali por cima. Eu acho que é por ali mesmo. Sobe. Deixa eu ver pra onde é que sobe agora, né? Eu acho que é aqui por baixo. Vou tentar por aqui, ó. Não. Ali, ó.
Oh, era pra ter ido ali pro lado, caramba. Agora sim. A área secreta localizada. Beleza, mais um ourinho. Mais uns 50. Já deu 500. Mas deveria ser mais, né? Pelo trabalho que o cara passa. Oh, esse aqui é alto, hein? E tem alguns carinha para matar também. Aqui não tem nada. Ali já tem o primeiro que se vai. Tá de sacanagem, né? Não, né? Ah, sim. Quella faccia sta ripetendo. Ah, vou te matar, cara. Eu queria dar volta na escada e o cara ficou me atrapalhando ali. Esse otário aqui, ó. Já era pra ti também. Queria dar volta pra subir lá em cima e o cara ficou me atrapalhando. Não é possível, né? É, daqui em diante já tem que tomar cuidado pra não cair, porque tá bem altinho. Se cair, provavelmente vai morrer. Nem viu de onde veio. E agora? Pra onde? Ué. Tá, lá em cima tem as argolas, mas por onde é que sobe? Não. Ah, por aqui, ó. Cheio dos esquema, né? Tá. Beleza, e agora? Pra onde? Não tem mais nada? Ih, caramba. Vou tentar por aqui. Eu ia... Não deu. Tem que voltar de novo. Tá, vamos tentar agora. Deixa eu ver aqui, mas não... Ah, eu acho que é pra trás. Deixa eu ver. É, não tem mais nada aqui. Vou arriscar, né? Aí, deu certo. Parecia que tava longe isso aqui pra ele pular. Ok. E chegamos. Abra o sarcófago. Beleza, mais uma peça dos assassinos.
saia usando o alçapão no teto. Pronto, já peguei tudo, agora é só partir. Segredo da Torre Grossa. Sincronizado. Beleza, agora vamos lá pra missão. Já concluímos isso aqui. Eu tava andando ali embaixo, bem perto da torre ali, achei mais um glifo ali. Vamos resolver isso aqui. Ah, infravermelho. Ah, certeza que tem que achar a maçã, né? Não. Aqui, ó. Olha, mais pro lado. Beleza. Próximo. Mais um videozinho conseguimos. Uns vídeos bem rapidinho, não dá nem pra identificar o que é. Beleza, cheguei aqui nesse maluco e vamos falar com ele. Salute, Ezio. Antonio Maffei si è rifugiato in cima all'edificio più alto della città e da lì lancia farneticazioni e frecce in egual misura. È chiaro che ha perduto il senno. Come se non bastasse, ha fatto appostare degli arcieri tutto intorno. Ti conviene farli fuori prima di avvicinarti. Bene, grazie delle informazioni. Arauto. Aceitar. Tá, vamos lá, ele tá lá em cima da torre que ele falou ali. Vamos partir. Aqui são dois que vão morrer, ó. Um já foi. E esse aqui é o próximo. Já era. O cara tá lá em cima. O cara que vai morrer tá lá em cima. Beleza, vamos lá. Descer ali pro outro lado. Chegando aqui, esse aqui é o primeiro que vai. Se foi. E tu é o próximo. Nossa, que paulada que ele me deu. Eu vou cair! Já era pra ele. Vai lá embaixo. E agora cadê o cara ali? Achei que ele tava aqui. Ah, tá ali embaixo, ó. Ti piacerebbe, eh? Di la verità. Ele não vai nem ver de onde vai vir. Foi. Já era pra ti, meu amigo. Vattene via, demonio. Abbi rispetto per la morte, amico mio. Te lo do io il rispetto. No. Io. Che tu possa alfine trovare riposo. Nel corpo e nella mente. Requiescati in pace. Esse aqui já foi. Arauto sincronizado. Vamos pro próximo. Ah, eccoti qui. Ascolta, abbiamo trovato Stefano da Bagnone. Segui la strada e ti porterà all'abbazia dove ha trovato rifugio. Aspetta, prima di andare, prendi. Puoi servirtene per creare un diversivo. Grazie, amico. O manto não faz um monge. Aceitamos. Esses carinhas aqui, eles dão as informações de onde estão os templários que o Ed quer matar. Agora tem as bombas de fumaça também, ó.
non vada a giovene. Oh, davvero impressionante. Vamos lá em cima. Provável que ele vai estar andando por ali. Lá tem o banco, achei que fosse ele. Não dá de ver aqui ainda não. Continuate a illudervi, se ciò vi aiuta a passare il tempo. Ciò che dite è blasfemo. No, ciò che dico è vero. Ma negare la sua divina esistenza. Cadê ele, né? È l'unica risposta razionale da opporre all'assunto che ci sia un folle invisibile nel cielo. E credetemi. Só tem os carinhas de vermelho. Preziosa Bibbia. Opa, tá lá. Riuscito a trovare? Achei. È completamente uscito di sé. Come potete parlare così? Indossate le sue vesti. Vou reservar para ele uma morte perfeita. Mi hanno permesso di avvicinarmi ai medici. Deixa eu ver se ele vai pro lado de cá. Provvederò a cambiarmi d'abito non appena avrò sistemato l'assassino. Quel demonio. Eu já sei o que eu vou fazer. Vou me esconder lá naquele carrinho de palha. De palha ou folha, não sei. E a hora que ele estiver passando, ele vai. E a hora que ele passar, ele é um homem morto. Quelli sono doni che si è fatto da solo con la pratica. È inquietante quanto siate resti ad accettare le persone per le scelte che operano. Credo che se poteste giustificareste tutto il mondo. Perdono la vostra assoluta. Oh, là tá vindo ele. Come volete. Tá vindo ali, ó. Deixa ele passar ali. Devo restare vigile. Chegou a hora. Adesso vedrò chi aveva ragione. Dov'è Jacopo? Non ho nulla da temere ormai. Si incontrano all'ombra degli dei romani. Ora sei libero dalla paura. Requiescati in pace. Mais um morto. Ó, ó, tu vai vir. Não, né? Pega essa aqui, ó. Que bicho retardado que se ficar ali pra me bater. Também caiu um morto no chão, né? Eita, pô. Mas também foi só uma, né? Tá, deixa eu vazar daqui. Então os guardas vão vir. Nossa, tem uma galera atrás de mim. Já usei até a bombinha de fumaça ali que o cara me deu. Vamos disfarçar aqui, ó. E aí, galera? Vamos lá, não tá acontecendo nada. De boa. Ué? Ah, agora deu. O manto não faz um monge. Sincronizado. Beleza, vamos pro próximo. Chegando aqui no outro informante. Abbiamo trovato l'arcivescovo Salviati. Si è barricato all'interno di quella villa. Usa alcuni dei miei uomini per aprirti la strada. Quindi trova il modo di scalare il muro per aprire la porta. Ah, comandare un'armata tutta mia. Un piacevole diversivo dal solito agire in furtività. Mi piace. Atrás de portas fechadas. Vamos nessa. Bene, siamo con voi. Infiltre-se na vila. Tá, eu já tô na vila. Tá vendo os guardas aqui, ó. Io ho visto, assassino! Foi os dois. Deu nem tempo pra eles. Ah, lá que tem que entrar. Tem que subir nos muros e abrir o portão pros caras entrar. Vamos lá. Mais uns loucos pra matar. Os caras ali queriam ajudar, mas nem precisou. Vindo mais uns aqui, ó.
Esse cara aqui é ninjin. Mas vai fugir. Vazou. Pessoal, veio uma galera ali. Quase morri. Pera aí, deixa eu subir aqui pra te matar. Ou ele vai me matar, né? Esse aqui é o último. Até o cavalo veio num pau aqui. Ué, esse cara não viu. Não andrai da nessuna parte. Opa. Foi. Tá, deixei ali. Uomini, preparatevi. L'assassino è arrivato. Devo trovare il modo di aprire la porta. Tem que achar um modo de abrir a porta. Tem que ir lá, abrir o portão. Ô, oh, cara, eu não te vi aí. Ô, oh, vem um maluco por aqui, ó. Ô, oh, caramba, caí. Então agora vai. Não tô, não. Ti avevo avvertito di stare alla larga, assassino, dovevi darmi ascolto. Deixa eu ver se eu consigo descer aqui. Deu, já só desço e já abro o portão. Deixa eles ir mais pra lá. Beleza. Será que abriu? Abriu. Caramba, que galera. Vamos matar tudo isso aqui agora. Que paulada. Vem aqui, ó. Pega isso aqui, ó, seu babaca. Agora é tu. Oh, o cara sabe se defender, hein? Nossa, que surra que eu tô levando. Caramba. Pelo menos uma altura, hein? Mas já era também. Dov'è Jacopo? Sa che lo stai cercando. Esce solo con le tenebre per incontrare gli altri. Questo riguarda il quando. Ora dimmi dove. La fede dovrebbe dare conforto, non pena. Requiescat in pace. Beleza, faleceu também. Vamos vazar daqui antes que tenha mais guarda. Atrás de portas fechadas, sincronizado. Fratello, come senza dubbio. Então é isso aí, pessoal. Nós vamos ficando por aqui. Já matamos mais alguns templários, né? No próximo vídeo nós já vamos direto lá na missão, que é lá na cidade. E é isso aí. Se gostaram do vídeo, senta o dedo no like. Caso não forem inscritos, se inscrevam no canal, né? Pra ficar por dentro do nosso conteúdo. E até o próximo vídeo. Valeu!